Saudações, eu sou o Nascimento Júnior e nesse vídeo eu trago os melhores momentos do nosso treinamento na Arena Bluetooth. O que é Arena Bluetooth? É um palco onde nós iremos controlar esses carros, tem outras versões, né? Só troca a cor. Onde o objetivo é tirar o carro do adversário da pista, né? Então, nesse vídeo tem os melhores momentos. Eu, junto com minhas filhas, iremos fazer várias competições e cada um vai ter uma cor de carro. Eu só tenho duas versões, tem essa versão e tem a versão azul. Eu vou criar a versão verde para a Laís, então nos vídeos irá ser fácil identificar quem está controlando o carro naquele momento. Certo? Então, esse vídeo aqui, ele não ia virar um vídeo, mas ficou tão legal que nós resolvemos transformar ele em um vídeo, que é o treinamento. Em breve iremos fazer as competições, certo? Não deixe de se inscrever no canal, qualquer coisa manda nos comentários e vamos ver os melhores momentos. Gostaram? Legal, né? Então nós iremos fazer competições. Essa arena nós fizemos para alugar para escolas fazerem competições aqui na nossa cidade. Como está todo mundo de férias, vamos resolver brincar com ela um pouco. Eu vou criar outra versão e em breve teremos competições da Arena Bluetooth aqui no canal.
Não deixe de se inscrever no canal, dê o joinha e hasta la vista!